tá na hora de eu cortar o cabelo, hein? Nossa senhora, ó. Oh, vamos falar agora do Arthur Lira. O Arthur Lira tá irritado com o indulto do Bolsonaro do Anel Silveira e com o movimento de deputados bolsonaristas e da bancada evangélica. Vamos lembrar. O Arthur Lira, ele hoje é o cara que coordena todo o Centrão. Antiga, tem várias vertentes diferentes no Centrão. Quando o Rodrigo Maia era presidente da Câmara, a vertente mais neoliberal do Centrão é quem estava no poder, e aí os outros se uniam e acabavam acabava aprovando essas pautas. Hoje, a vertente que está no Centrão é a vertente do Arthur Lira, que é uma vertente que está muito mais preocupada em roubar dinheiro público diretamente do que em promover reforma e ganhar por fora de empresários bilionários e ganhar de outras maneiras, não? Eles roubam já diretamente, direto da fonte, o dinheiro público que é essa vertente do centrão que tá com o Arthur Lira e aí muitos deputados vão se unindo a essas vertentes. Ok, o Arthur Lira ele não é um deputado da bancada evangélica, por exemplo. Ele não é um de deputado da bancada armamentista, mas por ser hoje quem coordena todo o centrão, ele lida com todos eles. Inclusive um dos partidos que fazem o tripé de apoio ao Bolsonaro, vamos lembrar, o Bolsonaro só faz o que faz. Porque tem três partidos que fazem um tripé de apoio a ele, que são o Partido Progressista, que é o partido do Arthur Lira, cujo dono do partido é o Ciro Nogueira, ministro do Bolsonaro. Tem o. O Republicanos, que é o partido oficial da Igreja Universal. Então, sempre que você falar, nossa, o Bolsonaro pode dar um golpe, pois bem, agradeça a Igreja Universal, porque o partido oficial da Igreja Universal está lá apoiando o Bolsonaro. E tem o terceiro, que é o PL, que é o partido do Valdemar da Costa Neto, que é o Partido do Bolsonaro. Ok. O que acontece é o seguinte: a bancada evangélica, principalmente os republicanos, e parte do PL, que tem a bancada, que tem hoje praticamente toda a bancada bolsonarista, começaram a se movimentar para pressionar o Arthur Lira a aprovar o indulto ao Daniel Silveira e a aprovar projetos que dizem que a palavra final sobre cassação de mandato de alguém, é, de algum parlamentar condenado pelo STF, é da Câmara dos Deputados. O que abriria um precedente perigosíssimo. Só que tem um problema. O Arthur Lira não quer peitar o STF, porque tem processos do Arthur Lira na STF, e o pior, tem processos de muitos aliados. Do Arthur Lira na STF, para não falar de investigações que estão ali. Quer dizer, o Arthur Lira tá numa saia justo, ele tá entre a cruz e a espada e ele tá irritado com o Bolsonaro e com os bolsonaristas. Para piorar, o STF pode cortar o bolsolão a qualquer momento e o Arthur Lira tá desesperado.